Oi, fofuchos, tudo bem com vocês? E hoje nós vamos colorir os cachorrinhos da Patrulha Canina, cada um com seu meio de transporte. Olha que desenho mais legal! E como já é de se imaginar, né? Eu vou levar um tempão para colorir esse desenho. Então, pegue um pouquinho de vocês e aproveitem o vídeo, pessoal! Então, vamos começar a colorir! Nós vamos começar pelo macho e eu vou usar vermelho, preto e cinza. E é claro, num vídeo maravilhoso desse não pode faltar o quê? Palavra-chave. Quem encontrar a palavra-chave aqui na telinha, deixe um comentário pra mim. O próximo é o Chase, eu vou usar azul, marrom, caramelo, vermelho e preto. O próximo cachorrinho é o Rock e as cores dele são laranja, verde e cinza. O próximo cachorrinho é o Zuma e as cores dele são marrom, laranja, azul e eu vou usar um pouquinho de preto também.
próximo cachorrinho é o Rubble, ele é um bulldogzinho. E eu vou usar bastante caramelo, bege, um monte de preto e um monte de amarelo. E por último é a fofíssima da Sky, que eu amo de paixão. Ela é uma cachorrinha caramelo e bege e ela ama cor de rosa. O helicóptero dela também é cor de rosa e tem um monte de cinza. Ufa, terminamos o desenho! Demorou, mas eu consegui acabar. Se você viu a palavra-chave na telinha do vídeo, deixe seu comentário pra mim dizendo qual é a palavra que você viu. Um grande beijo, pessoal! Um grande, grande, grande beijo no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e a gente se vê amanhã. Tchau!